Muito bem, já voltamos com o programa Marília Mulher e agora você já sabe, sempre quando tem novidade, novidade boa chegando na cidade, a gente não fica de fora, a gente vai conferir. E eu fui conferir, fui conhecer a loja We Adore. Gravei um VTzinho especial, uma loja super bacana que está chegando na cidade, abriu o seu espaço físico agora, né? Sempre com muitas novidades e peças lindas que vale a pena conferir. Então acompanhe nosso VT, a entrevista especial com a Vanessa lá da We Adore. E você já sabe, sempre que tem novidade chegando em Marília, o programa Marília Mulher não fica de fora. E hoje a gente veio conhecer uma loja nova que acaba de inaugurar aqui na cidade, We Adore. Vamos lá? Vamos ver o que tem de legal aqui? A Vanessa já está à nossa espera. Seja bem-vinda, Vanessa. Obrigada. Fala um pouquinho sobre a We Adore pra gente. Então, a We Adore, ela veio com um conceito moderno, atual, descolado. E também ela traz roupas mais clássicas para uma mulher mais madura, para uma mulher que procura uma mercadoria, um linho, uma saia num comprimento mais adequado, para uma ocasião mais especial. E claro, sempre moderna, né? Sempre dentro da atualidade. Bacana aqui, né, Vanessa? Porque você já tinha a loja, né, num outro espaço e agora trouxe a loja aqui pro centro, possibilitando mais gente de conhecer as suas peças, que realmente são peças diferenciadas. Isso mesmo, eu tinha um espaço dentro do salão da Sônia Carreiro, né, que foi quem me abriu as portas em Marília para iniciar o meu negócio. E graças a Deus eu tive muito sucesso lá. Mas eu senti uma necessidade de vir pra rua, literalmente, né? As pessoas gostavam das minhas coisas, achavam a minha mercadoria uma mercadoria diferenciada, com um preço muito legal. E eu não quis, assim, eu quis aproveitar, né? Quis ir contra a crise, né? E optei por inaugurar a loja mesmo. Vanessa, você falou aí de um assunto que a gente gosta de frisar bastante, que é o preço. As peças aqui da loja partem de qual preço? O que o pessoal que vier até a loja vai encontrar? Olha, eu procuro as mercadorias assim com maior cuidado, prezando sempre qualidade e melhor preço. Então, assim, para vocês terem uma noção, as peças elas começam a partir de R$29. E a gente não está falando de uma peça ultrapassada, com uma qualidade inferior, a gente tá falando de peça com qualidade, super moderna e que as meninas amam, isso eu posso garantir. Tudo o que é tendência, o que tá na moda, o pessoal já encontra aqui na loja, né, Vanessa? Com certeza, eu procuro tá o mais atualizada possível. E Vanessa, vamos falar então, o pessoal tá vendo a loja, né, vamos falar do horário de funcionamento, que tem um diferencial também, né, a loja não segue o horário do comércio. Isso mesmo, eu trabalho de segunda a sexta, das 9 às 18, tá? Eu guardo sábado, então no sábado a loja não abre, mas eu trabalho assim a todo vapor de segunda a sexta-feira, tá? Pessoal que quiser ver as novidades, tem também o Facebook da loja, né? Onde você tá sempre atualizando com todas as novidades. Tem a página da loja no Facebook, que é o We Adore, e tem a página no Facebook, no Instagram, que é o We Adore 2, tá? Então sempre, é o dia inteiro com novidade, com look, com preço, com tudo. É uma oportunidade também de ficar por dentro, né, de tudo que chegou de novidade aqui na loja. Se de repente gostou de uma peça, é só entrar em contato com você. Exatamente, me manda uma mensagem, às vezes alguém que precisa que eu espere um pouquinho durante a semana, que eu fique aqui até um pouquinho mais tarde, 6h15, não tem problema nenhum, eu espero sem problema nenhum. Então tá certo, Vanessa, vamos deixar o convite então com o endereço, pessoal passar por aqui e conhecer a loja. Então nós estamos na rua Dom Pedro, 174, e também eu esqueci de falar que nós temos um estacionamento, convênio com estacionamento, que foi fechado hoje, por sinal, para deixar vocês bem mais animados para virem para o comércio, vocês vão ter um lugarzinho, é na Coronel Galdino, no estacionamento do Marcelo. E
é uma facilidade a mais, uma comodidade a mais para quem quiser fazer suas compras. Exatamente. Não pode deixar de gastar. Então tá certo, Vanessa. Obrigada pela participação. Obrigada a vocês. Muito obrigada. We Adore, a sua moda. Dom Pedro 174, Marília. Muito bem, um beijo especial para Vanessa. E agora a gente vai direto lá para Só Dança. Só Dança está promovendo um bazar de descontos com oportunidades únicas para você aproveitar. Confira nosso VT. Novidade para vocês. A Trine Só Dança está com um grande bazar de verão, com descontos de até 80%. E claro, a gente não podia ficar de fora disso, a gente veio conferir. A Elisângela está aqui ao meu lado. Elisângela, seja bem-vindo. É uma grande promoção realmente aqui na Só Dança. Sim, Laís. Para quem já conhece a marca Trine Só Dança, os preços estão espetaculares. Estamos trabalhando com 7 preços. Temos peças de R$10 até R$79. Temos peças incríveis. Para quem conhece, já sabe do nossa qualidade, tem que vir e conferir. E para quem não conhece, vale a pena vir também, né? Que realmente os preços estão ótimos. E tá agradando muito. Elisângela, as peças do bazar têm peças a partir de R$10, é isso mesmo? Exatamente, Laís. Aqui, por exemplo, temos top com bojo. Olha que lindo esse top. Graça, gente, olha só. Na verdade, por R$10. É inacreditável, não é? Realmente inacreditável. E olha a qualidade da peça, né, Elisângela? Com bojo, bem costurado, tecido que o pessoal já conhece das marcas aqui da Só Dança. Exatamente, tudo com a qualidade de Trines. Temos legs, que muita gente procura por leg. Temos legs a partir de R$39. Olha isso, gente. E tem também os... Mesmo. Da linha Nakamura, para quem já conhece, a gente temos a linha da Carol Nakamura, a leg dá por R$79. Olha isso, gente, é realmente a grande oportunidade, mas tem que correr, né, Elisângela? Exatamente, as peças, a gente está com uma equipe de apoio direto da fábrica, as peças, e está agradando muito, então quanto antes para você aproveitar as melhores peças, não? E o bazar só vai até o próximo sábado. Exatamente, iniciou na quarta, hoje quarta-feira, e até sábado. Tem toda a variedade, né? A gente mostrou aqui o top, você falou das legs, mas os calçados também entraram no bazar. Também. Temos tênis, é um tênis, ele é direcionado para dança, que tem uma certa flexibilidade, tudo. A linha, quem é do mundo da dança sabe do tênis que eu tô falando, tem tênis por R$59. Olha isso, gente, realmente é o grande bazar aqui da Trine Só Dança. Tem que correr para aproveitar, porque é só até sábado. Elisângela, vamos deixar o convite, então, pessoal passar por aqui e conferir que realmente está incrível. Exatamente. Para todos os nossos clientes que já conhecem a nossa marca, a nossa qualidade, venham conferir. E para aqueles que não conhecem, é melhor aproveitar também, que vai agradar muito. Então é isso, gente. Corra, vem pro grande bazar de verão da Trine Só Dança, você também não perca mais tempo. Muito bem, tá dado o recado. É hora de aproveitar o bazar de descontos lá da Só Dança.
Chegamos ao fim de mais uma edição do programa Marília Mulher, mas eu quero, antes de encerrar, agradecer aos meus parceiros aqui. Quero agradecer Roberto Joias, que me veste com os acessórios. Hoje eu escolhi os acessórios todos com pérola, né, para combinar com a minha blusa, que é bem delicada. E lembrando, gente, que lá na Roberto Joias continua a promoção. O pessoal pediu, as meninas resolveram estender, mas só até esse final do mês. Então são os últimos dias da promoção, que te dá até 50% de desconto. Então você vai lá escolher uma peça, qualquer peça da loja. O pagamento vai ser à vista no dinheiro. Você vai levar aquela peça pela metade do preço. Olha que delícia, né? É hora de aproveitar mesmo. Final do ano tá chegando. Você quer renovar aí os seus acessórios? É a hora. Corra para Roberto Joias, porque são realmente os últimos dias da promoção. Lembrando, se o pagamento for no cartão de débito, cartão de crédito, você tem desconto também. Só que aí o desconto é um pouquinho menor. Mas vale a pena passar por lá e conferir, porque a loja tá repleta de variedade de peças, peças mais básicas para o dia a dia, até as peças mais sofisticadas. Então vale a pena apostar. Quero agradecer também Mabi Esmalteria, as meninas lá da Esmalteria que cuidam das minhas unhas. Mandar um beijo especial para Maiara, Jéssica, Larissa, as meninas lá da Esmalteria, sempre prontas para me atender. Toda semana estou por lá e realmente elas cuidam, o cuidado é especial. Um beijo para a Mabi Esmalteria e agradecer também, é claro, o espaço Leandro Gustavo, espaço que me produz. Quero agradecer Marcelo Macedo, responsável pelo meu cabelo, né? Ele que também foi responsável pela minha transformação. Vocês devem ter percebido aí, quem me acompanha nas redes sociais também já viu. Resolvi mudar, resolvi inovar um pouquinho, tô mais loira. E quem fez essa arte foi o Marcelo Macedo, que está arrasando, como sempre, lá no espaço Leandro Gustavo. Quero agradecer também Rodrigo Firmino, responsável pela minha make de hoje, né? Uma make mais clean, mais pro dia a dia. E aí ele brincou um pouquinho com um batom no tom terroso, né? No tom marrom, que também tá fazendo muito sucesso, virou queridinho aí das famosas e a gente também aposta aqui. Então quero agradecer espaço Leandro Gustavo pelo cuidado de sempre, né? Agradecer também Cid Cabelo Estética, ela que cuida do meu mega hair, é responsável pela minha transformação. Vou mandar um beijo especial para ela também, sempre me atende com muito carinho. Chegamos ao fim de mais uma edição do programa Marília Mulher, mas a gente se encontra semana que vem com um programa novo. Tudo novo para vocês, gente. Então, fiquem ligadinhos, acompanhem a nossa programação, Canal 4 sempre trazendo novidades para vocês. A gente se encontra na próxima quarta-feira, às 9h30 da noite, viu? Eu te espero, porque a gente tem um encontro marcado. Fiquem com Deus, uma boa semana. Tchau, tchau. Make me love you any better.